Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo de Beauty Box Unboxing e hoje vamos fazer o unboxing da Beauty Box mensal do site Look Fantastic e hoje temos aqui a nossa Beauty Box colorida do mês de junho. Portanto, vamos abrir a caixa, ver o que é que tem cá dentro e ver se vale a pena ou não. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, como vos disse, a Beauty Box deste mês vem assim, colorida, é bué gira. Estava aqui no site Look Fantastic a tentar perceber qual é que era o tema da Beauty Box, porque temos sempre um tema, e este mês o tema é hashtag trending. Entrega-te a 6 produtos especialmente selecionados e aprovados pelo TikTok este verão. Do ecrã à tua rotina de cuidados de pele, estamos a apanhar estes produtos de beleza imperdíveis, que quebram a internet, são tendência, com tudo o que precisas para acrescentar um pouco de areia à tua vida, refrescar a tua pele, esculpir, definir e realçar. Temos então os nossos 6 produtos e eu vou então abrir a caixa. Vou-vos primeiro só mostrar que o produto que vem... Oh meu Deus, yes! O primeiro... Oh my God! Eu até fico desorientada, eu nem consigo falar. O sneak peek do mês que vem, portanto, um dos produtos que podemos esperar na caixa do mês que vem é um produto que eu tenho em full size. Isto obviamente vai ser um mini, mas eu tenho em full size e é tipo dos meus produtos favoritos e dos produtos que eu estou sempre a aconselhar aqui no canal, seja aqui no canal, no Instagram, em todo o lado, eu estou sempre a aconselhar este pó, que é pó da By Terry. Adoro! Este é o By Terry Hyaluronic Hydra Powder Solto. Eles têm o compacto e têm o solto e vem o solto. Vai ser 4 gramas e obviamente é um pó que, para além de matificar, ajuda a fazer um blurring nos poros e é hidratante. É à base de ácido hialurónico. Obviamente um pó nunca é hidratante porque é um pó, mas é tipo um daqueles pós que fica muito bonito nas linhas e não crava em zonas secas e fica muito, muito smooth. É um dos meus pós favoritos de sempre. É o pó que eu uso sempre em peles maduras, em peles mais secas, quando maquilho, obviamente clientes. E estou muito satisfeita que venha na Beauty Box porque acho que toda a gente tem que experimentar este pó maravilhoso. E a frase deste mês é Be as good, be so good they can't ignore you. Anyways, passemos então aos nossos 6 produtos deste mês. Ora bem, então, os primeiros 2 produtos são estes produtos aqui, que são os top picks do editor. Estes 2 que eu vos vou mostrar, este e este, são os favoritos da pessoa que fez esta caixa, portanto do editor, sendo que este é o primeiro. O primeiro é o Nuxe Very Rose Micellar Water de 100ml, portanto isto é uma água micelar full size, 100ml, eu acho que isto é full size, deixem-me ver aqui no site só para ter a certeza, mas eu creio que 100ml deverá ser full size. Isto vale 11,45€ e diz então que os ingredientes chave são água floral de rosas e diz que obviamente é para remover a maquilhagem, diz que esta água micelar de rosas remove a maquilhagem, limpa a pele do rosto e dos olhos, removendo a maquilhagem e as impurezas, enriquecido com um complexo Skin Respect de origem 100% botânica, calma a pele seca e muito seca também, trazendo ainda maior conforto e respeitando o equilíbrio da pele. Portanto, é uma água micelar apaziguante, 3 em 1, que remove a maquilhagem, limpa e amacia e que também ajuda com... Portanto, diz aqui, todos os tipos de pele, incluindo sensível e seca e muito seca, olhos e rosto, portanto parece-me muito bem. Água micelar, esta especificamente eu não vi no TikTok, mas pelo que estou a ver aqui, eu acho que são produtos que aparecem muito no TikTok, mas não propriamente das marcas que aparecem no TikTok, portanto, produtos de tendência mas não das marcas que estão a ser viralizados, digamos assim. Água micelar é um daqueles produtos que está sempre tendência, seja TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, todas as redes sociais, porque é dos produtos para remover a maquilhagem mais revolucionários de sempre, porque é literalmente uma água que metemos num algodão e remove tudo do rosto. Eu creio que este é o primeiro produto full size e vale 11,45€. De seguida temos outro produto full size e este é outro dos favoritos do editor e isto é os Pimple Spots. Pimple Dot Spots. Pimple Dot Spots Patches. Eu por acaso chamo-lhes Pimple Patches, mas eles aqui chamam-lhes Pimple Dot Spots. Isto é um produto que, não, lá está, não é especificamente desta marca. Eu acho que os que estão mais famosos são os da COSRX, que por acaso são os que eu falei aqui já no canal. Mas estes Patches, Pimple Spots, estão muito famosos. Fala-se muito disto no TikTok e no Instagram porque é daquelas coisas que se mete por cima de uma borbulha super inflamada, esteja com ponta branca ou ponta preta, e isto ajuda a secar a borbulha e desaparece por completo. Temos então um pack full size que é da marca Disciple. E então estes são os Whatspot adesivos para borbulhas, full size, R$17,95 é o valor disto, e traz então 9 adesivos de utilização única. Obviamente isto é para pôr por cima de uma borbulha. Eu pessoalmente gosto de dormir com isto, há quem use isto durante o dia, eu gosto de pôr à noite antes de me deitar numa borbulha mesmo grande, dormir com isto e de manhã quando tiro a borbulha tipo secou, morreu e está morta, morrida, matada. Isto é vegan e cruelty free, e diz então que normalmente isto é tudo à base de ácido salicílico e estes não são diferentes. Estes são a solução rápida e perfeita para uma pele em stress, acalma na vermelhidão, prevenindo contra infecções e evitando que mexas na tua pele, injetando uma dose de ácido salicílico natural para ajudar a desintoxicar pós bloqueados e grandes borbulhas. Os ingredientes-chave são ácido salicílico e tem também um que se chama hidrocoloide. E diz então para utilizar pelo menos 6 horas ou de noite, tipo uma noite inteira se necessário. Segundo produto, muito satisfeita com estes produtos. É outro daqueles produtos que acho que toda a gente deve experimentar e é o segundo produto full size.
De seguida temos um esfoliante da marca Bubble Tea, que já apareceu aqui no canal várias vezes. Na verdade, sempre que apareceram coisas da Bubble Tea, eu acho que foram aquelas bombas de banho, ou bombas de espuma, ou fizzy bubbles, tudo para banho, se não estou em erro. Ou sais, também já apareceram sais. Agora temos um esfoliante, lá está, esfoliantes de corpo, principalmente assim com estes cheiros muito de verão, estão sempre a aparecer no TikTok e no Instagram e no YouTube, etc. Desta marca especificamente eu não tenho ideia de ver, mas lá está, eu acho que isto é tipo os produtos famosos, não propriamente das marcas famosas. Então temos um esfoliante de 100ml também, da marca Bubble Tea, o Watermelon Body Scrub. Esfoliante de corpo de melancia, perfeito para o verão, deve cheirar tão bem. E melancia é a minha fruta favorita, portanto, eu vou já ver o que é que isto cheira. 100ml, eu não percebo se é full size ou não, mas ele vale 7,45€. E diz, melhor a tua rotina de duche com o nosso esfoliante corporal de melancia. Este esfoliante refrescante é formulado com ingredientes nutritivos e tem um aroma revigorante para dar aquele impulso extra para começar o teu dia. Ele, em termos de ingredientes-chave, não diz nada específico, diz só que é algo esfoliante. E diz que é específico também para vegans, portanto toda a formulação deste produto é vegan e diz que deixa a pele esfoliada, macia e luminosa. Portanto, deve ser daqueles esfoliantes que deve ter algum tipo de resíduo meio cremoso ou oleoso que deixa a pele muito macia e muito hidratada. Isto parece um produto full size, mas como é de corpo, se calhar é tipo meio termo, se calhar é tipo um full size, se calhar é 200ml ou 150ml, mas até 100 eu acho que não era uma má ideia. Não sei, olhem, sinceramente, isto se não for full size, a valer 7,45€ é tipo um deluxe. E é o nosso terceiro produto e para já estou tipo mega satisfeita com todos. Depois temos outro esfoliante, mas agora temos para o rosto. E este é de edição limitada. Portanto, este é daqueles produtos que cheiram que não vai dar para comprar. Imaginem, se nos apaixonamos pelo produto na Beauty Box, que é o que acontece muitas vezes, aliás, é mais ou menos esse o propósito da Beauty Box, depois não vai dar para comprar. Mas bem, a gente gosta de experimentar coisas, né? Então este é da Gatineau Limited Edition e é o Radiance Enhancing Enzymatic Gommage. Portanto, é um esfoliante que deixa a pele luminosa e radiante. São 15ml, diz para aplicar duas vezes por semana, não, uma vez, uma a duas vezes no máximo por semana, massajar durante 1 a 2 minutos, até a textura se tornar líquida e depois remover com água. Diz que a pele vai ficar mais iluminada porque está formulado com enzimas de frutas, os AHAs, Alpha Hydroxid Acids, music to my ears, e vitamina C. É tudo coisas que iluminam super a pele, adoro. Diz então que nos AHAs tem, nos Alpha Hydroxid Acids tem ácido glicólico, ácido láctico, ácido málico, ácido hialurónico e vitamina C, para a pele ficar hidratada por causa da vitamina C, por causa do ácido hialurónico, e luminosa por causa dos esfoliantes todos e da vitamina C. Ajuda também com, obviamente, com a textura da pele e ajuda também com os tons, manchas, luminosidade, etc. Estou muito satisfeita. Eu nem cheguei a experimentar se isto cheirava a melancia, mas bem. Já está fechada, não vou experimentar agora. Anyways, este é o nosso quarto produto, tem 15ml e eu creio que isto poderá, como é de rosto, poderá ser um tamanho de deluxe. Estou muito satisfeita até agora, é o produto que eu estou mais entusiasmada para experimentar. Vocês sabem que eu adoro tudo que é produtos esfoliantes para o rosto. Adoro vitamina C nos meus produtos de rosto, adoro os AHAs, adoro ácido hialurónico, portanto isto é quase como uma conjugação de todos os meus ingredientes-chave na minha rotina de skincare diária, num só. Portanto, estou muito satisfeita. 15ml, produto Delex, e diz então que vale 11,45€. Depois temos o nosso produto, o nosso primeiro produto de make-up, são dois produtos de make-up, e este é um produto que eu acho que é full size. Ele não diz... Não, 4ml não pode ser full size, ou pode? Isto, se não for full size, é quase full size. É da marca Ico e é o Eyebrow Gel, completamente transparente, portanto, eles têm destes, eu sei que eles têm destes de cores, porque eu já tive o castanho escuro e agora me mandaram o transparente. Da outra vez que eu tive o castanho escuro também veio no meu beauty box, mas foi tipo nas mais antigas, aquelas primeiras de há 5 anos atrás ou mais. Tinha uma boa fixação, o castanho escuro era um bocado escuro demais para a minha sobrancelha. Este transparente eu estou mais satisfeita porque, bem, o transparente é sempre bom porque vocês podem aplicar ou não aplicar nada por baixo e controlam melhor do que propriamente um gel que se calhar é muito escuro e fica logo muito marcado. 4ml, e há 4ml tem que ser deluxe. Vale 11,45€ e é da marca Ico London. Diz que os ingredientes-chave são Magnolia Bark Extract e Green Tea Leaf Extract. É uma fórmula de gel nutritivo e transparente que permite moldar e colocar as sobrancelhas no lugar até 25 horas, deixando a sobrancelha com um aspecto laminado sem necessidade de uma visita dispendiosa ao salão. Portanto, isto é um daqueles produtos que supostamente vos deixa as sobrancelhas. É tipo os Brow Freezes da vida e os 24 Hour Brow Setters da Benefit. Aqueles produtos transparentes que vos penteiam as sobrancelhas e deixam as sobrancelhas completamente imóveis durante o tempo que vocês necessitarem, sendo que 25 horas. Eu espero que vocês se desmaquilhem no espaço de 25 horas. No entanto, gostamos. Estou muito satisfeita e quero experimentar, obviamente. É o nosso quinto produto e é um produto também da Lex. Ok, e por fim temos o nosso último produto que é também full size e é outro produto de maquilhagem. Marca da Lottie London e é o Power Foil Golden Hour. E diz que é, obviamente, produto full size, estão a ver o tamanho disto, é tipo uma sombra que vem num pote de vidro. O tom é o Golden Hour, que é um dourado metálico lindo. E isto diz que vale
6,95€. Dá aos teus olhos um aspecto brilhante com o Lotin London Power Foil, um produto cintilante que acrescenta um brilho metálico em cima de qualquer cor. Aplica rapidamente e consegue um pigmento intenso, extremamente metalizado, sem necessidade de aplicar várias camadas. Diz aqui também na revistinha que podem aplicar, ou obviamente com um pincel. E diz que é bom para vegans, cruelty free, gluten free, vegan. E diz que, bem, podem aplicar várias camadas para um efeito mais intenso ou só uma camada. É assim daquelas sombras que estão a ver aqui. Eu não vou abrir porque eu acho que vou pôr esta numa giveaway, só porque eu já tenho 50 mil coisas destas. E ainda há pouco tempo comprei uma da Hourglass mais ou menos no mesmo tom. Portanto, esta vai para uma giveaway. Portanto, vão-me seguir ao Instagram porque eu vou fazer uma giveaway tipo mega em breve. Quando eu digo mega em breve é tipo depois de verem este vídeo, será na semana seguinte ou nos dias seguintes. Portanto, vão lá seguir. Eu acho que isto é daquelas sombras pressionadas extremamente metálicas, estilo da Hourglass, só com uma versão mais em conta. Muito satisfeita, é o nosso último produto e é também produto full size. E pronto, é este vídeo, espero que tenham gostado. Obviamente, como já deu para perceber, estou super, super satisfeita com a caixa. Sem dúvida que são produtos que não são as marcas que estão trending no TikTok, no Instagram, no YouTube, etc. Mas são o género de produtos que estão sempre tendência. Portanto, é bom para a malta experimentar montes de produtos que são mega tendência, tipo águas micelares, os patches para as borbulhas, esfoliante corporal com aqueles cheiros mega yummy, esfoliante com AHAs, os AHAs e os vitaminas C e os ácidos hialurónicos estão todos na berra. Estas sombras assim metalizadas, intensas, super brilhantes, são lindas de morrer. E obviamente os 50 mil produtos que saíram no ano 2021 e 2022 para fazer as sobrancelhas laminadas. Temos noção que isto é tipo a tendência, certo? Se bem que agora já andam a falar que as sobrancelhas vão voltar a ser finas, por favor, não. Imaginem, embora eu tenha sobrancelhas finas e eu ia-me adequar muito bem a esta tendência, eu não quero isso de novo. Anyways, isto é um produto, isto é capaz de ser tipo dos produtos mais tendência. Isto e isto devem ser dos produtos mais tendência que temos aqui nesta caixa. Estou muito satisfeita com a caixa. Os valores andam todos a rondar por volta dos 10€, portanto, deve ser uma caixa que vale à volta dos 60€, creio eu. Eu vou deixar, na verdade, aqui o valor, vou somar todos estes produtinhos e vou deixar aqui o valor desta caixa este mês. Estou muito satisfeita, temos 1, 2, 3... produtos full size, possivelmente até 4 produtos full size, estou na dúvida. E depois um deluxe que é tipo provavelmente, vou tirar este aqui porque não tenho a certeza, mas um deluxe que provavelmente será metade do full size e outro deluxe que também provavelmente será metade do full size, porque são 15 mil e tem normalmente os produtos tipo esfoliantes ou são 30 ou 50. Muito satisfeita, adorei a caixa. Não sei dizer se foi a minha favorita, mas foi sem dúvida uma das minhas favoritas deste ano e quero obviamente saber em baixo nos comentários qual foi a vossa opinião da caixa deste mês. Bora falar nos comentários. Espero muito que tenham gostado do vídeo e não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal e até ao próximo vídeo.